Salve, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de GTA 2. E hoje trazendo para vocês mais um mod top, né, para vocês curtirem na versão 1.32, o voo do cabelo. Vai vir assim, ó. Assim mesmo, não vai mudar em nada, né? Vai modificar nada. Aqui é o chassi 4x2, chassi arqueado 4x2 também. Aqui. Chassi rebaixado 4x2, chassi 6x2, chassi 6x2, 4 aí, 6x2 traseiro aí. Aqui é o 6x2 traseiro, eixo mais alto. Chassi 6x2 traseiro rebaixada, eixo mais alto. Esse aqui, chassi 6x2, 4 central. Chassi 6x4, chassi 6x4 arqueado. Chassi 6x4 rebaixado, deixando ela padrão assim. Não vou mudar em nada. Não vou mudar nada, quer dizer. Aqui interior é padrão mesmo. Eu vou estar deixando vermelhão assim. Aqui não tenho que mexer. Eu vou estar colocando pretinha. Aqui a speed cromada. Tá colocando. Não é dele não, mas vou estar colocando essa roda aqui. Essa calota aqui. Curti muito. Gostei muito aqui dessa. Essa calotinha aí. Três pontas, né? Deixando esse aqui. E no mais, o mod não tem muitas opcionais aí. Mas tá chique, bacanizado aí, top demais. Vamos estar mostrando aí lá dentro do jogo lá pra vocês. Bom, rapaziada, voltamos aqui dentro do jogo aqui, ó. Como vocês podem ver, ó, o mod tá funcionando aí na versão 1.32 de DTS. Chique, bacanizado aí, ó, pra vocês curtirem aí. Lembrando aí que todos os créditos aí vai estar na descrição do vídeo aí. Quem editou esse mod aí foi o Sinistro 3D. Vamos estar dando um rolezinho com ele aqui, ó. Foguinho. Sim, hein? O valor acho massa, hein? E é isso aí, já vai deixando aquele like para aquela fortalecida e ajudar no crescimento da divulgação do canal. E se inscreve aí ativando as notificações para não perder nenhum vídeo, novidades. No mais, é isso aí. Tamo junto. Valeu e até a próxima. Fui.